Senhor, sedentos de Ti, Pai. Queremos Te ouvir, queremos mesmo mais a Tua presença. Vai derramando, Pai, em nome de Jesus. Fale conosco, Pai, em cada momento deste encontro, este culto, esta reunião especial das fogueiras de fé. Desde já Te agradecemos, Pai, porque mais uma vez o Senhor mostrou, o Senhor tem ouvidos atentos ao clamor de cada pessoa que Te busca, Pai, que pede ao Senhor: dá-me água, a água que é a Tua presença. Vem sobre nós, Pai, que este culto, esta reunião possa ser mesmo um tempo de encontro com o Senhor, de abastecimento. Pedimos esta bênção, Pai, e oramos agradecidos em nome de Jesus, o nosso Salvador, que nos deu livre acesso à Tua presença, viva, santa e poderosa. Recebe a adoração, Pai, recebe o nosso louvor, em nome de Jesus. Amém.